das séries mais legais que eu já assisti na minha vida. Aliás, ela é uma das minhas preferidas. Ela teve 7 temporadas, gerou o spin-off chamado Angel, rendeu vários livros, várias HQs, é uma série completa. Por isso, hoje no canal, vamos falar sobre Buffy, a caça a vampiros. Olá, olá, tudo bem com vocês? Hoje no canal vamos falar sobre uma série completa que é um misto de emoções, é completa. Buffy, a caça a vampiros. Se você é da década de 80 e 90, você sabe o que eu estou falando. Mas eu acredito que a geração mais recente também conhece. Tem pessoas que eu converso, que eu conheço, que adoram também a Buffy, né? Teve o spin-off chamado Angel, né? Que, na minha opinião, era muito bom também. Mas tem gente que pode se perguntar, mas foi um sucesso porque acabou? Bom, teve 7 temporadas. E ela acabou simplesmente porque a Buffy, a Sarah Michelle Gellar, ela já estava querendo entrar em outros projetos. Acredito que ela não queria ficar sendo conhecida ou marcada só por esse personagem, né? Então, por isso, infelizmente, a série teve um fim em 2003. Buffy é uma jovem que faz parte de uma longa linhagem de guerreiras escolhidas para caçar e destruir vampiros, demônios e outras forças do mal. Nos Estados Unidos, quando os principais seriados encerram suas temporadas, os canais sobrevivem de pequenas produções para tapar buraco, que também servem para testar se as novas séries irão dar certo. Esse período é conhecido como mid-season, e foi assim que no verão americano a Warner lançou Buffy, a caça a vampiros. O projeto é de Joss Whedon, o que dirigiu também o primeiro Vingadores de 2012, tá? E que já havia sido escrito um roteiro para o cinema. E foi um verdadeiro fracasso o filme. O filme homônimo, lançado em 1993. E o filme foi massacrado pela crítica. Quem se interessar pelo filme para poder assistir e tirar suas próprias conclusões, ele está disponível também lá no Star Plus. Em 1997, Gail Bearman resolveu ler o roteiro original de Whedon. Buffy era mistura de dois grandes sucessos da época, Barrados no Baile, sobre a vida de adolescentes, e Arquivo X, suspense que fez muito sucesso. A ideia principal era satirizar os filmes de terror hollywoodianos, onde a garota loira e frágil entra no beco e morria nas mãos de monstros. Com o interesse do canal de TV Warner, mudanças para a série de TV, e Whedon teve mais liberdade criativa. A Warner encomendou 12 episódios, que formariam a primeira temporada da série. Protagonizado por Sarah Michelle Gellar, a série, que começou cafona, tornou-se referência quando o assunto é televisão. O início da série foi marcado pelo boom da internet, sendo um dos primeiros programas de televisão a ter uma base de fãs online, com direito a discussões em fóruns e uma maior interação entre o público e o realizador, já que Whedon estava sempre atento às novidades da época. Seu início, Buffy, era bobo e exagerado, as demais temporadas trazem uma carga dramática que poucas séries conseguem alcançar. Angel era o galã e par romântico de Buffy, mas acabou virando um dos melhores vilões, sendo a segunda temporada como uma das mais tensas. Suas lutas contra Buffy eram muito mais psicológicas do que físicas, o que teve bastante impacto no desenvolvimento dos personagens. Ai, me julguem, mas eu shippava tanto os dois. Shippava quando nem existia essa palavra, shippava. Ah, eu achava que os dois deveriam ter tido um final feliz, deveriam ter terminado juntos. Pô, Joss, deveria ter feito essa aí por nós, hein? E a série também abordou temas como homossexualidade, luta e traição.
A cada semana, Buffy enfrentava vampiros e demônios, fossem reais ou metafóricos. E tem um episódio na quinta temporada, The Body. E ele é um excelente exemplo de genialidade. Ele foca na morte da mãe de Buffy. A cena foi filmada sem cortes, um episódio marcado pela ausência de trilha sonora. Mesmo sendo a heroína, Buffy, e nem mesmo o público, podiam lutar contra a morte natural, que é muito mais assustador do que monstros. Joyce Whedon já estava já de saco cheio, por assim dizer, de ler e escutar críticas a respeito de Buffy, que Buffy só fazia sucesso por causa dos diálogos e das piadinhas. Então, ele surpreendeu a todos quando lançou na quarta temporada o episódio Hush, no qual os moradores de Sunnydale ficam mudos por 30 minutos. E a gente temos 30 minutos sem nenhum diálogo. Rush é considerado o melhor episódio de toda a temporada e rendeu ao Idol uma indicação ao Emmy de melhor direção. Já na sexta temporada, temos um episódio musical. Os personagens secundários tinham o mesmo impacto, vamos assim dizer, do que a própria protagonista. E o crescimento de Willow durante toda a temporada é notável, principalmente na sexta temporada, quando ela acaba flertando com o mal. Assim como Anya, que de um demônio qualquer virou importante personagem. Temos também o Chandler, que era o cômico da série. Tinha também o Spike. E o Widow não teve medo de arriscar quando se livrava de personagens. E nem mesmo quando colocou uma irmã para Buffy na quinta temporada, que nunca tinha sido mencionada nas temporadas anteriores. E também ele tirou o par romântico de Buffy, criando uma série própria para ele. E Angel durou 5 anos. E também ela está disponível lá no Star Plus, para quem se interessar, a série Angel. Super indico também. E Buffy, a Caça a Vampiros, foi ao ar durante 7 temporadas e ganhou uma continuação em HQ. A série tinha espaços para complexas tramas existenciais. Buffy retratava com sutileza como meros mortais como nós precisávamos enfrentar nossos demônios pessoais todos os dias. E para quem não assistiu, super indico que assista a série, que com certeza vocês não vão se arrepender. E por favor, tenha paciência com a primeira temporada, a partir da segunda ela vai ficar perfeita, tá bom? E vocês já conheciam a série? O que vocês acham? Me contem aí. Beijos, beijos e até mais.